Mais uma vez, é pra... Tem guangos, tem abóbora. É regional, é regional, é a moda antiga. Deixar a vela de trás. E agora a minha cara despegar direito ao couro. Não, direito ao couro. Tem que ser para ele. Não, que vou precisar. Tem direito ao couro. Já posso esperar assim. Tem que sentir, tem que sentir. Tem que sentir. Tanto que eu estive de quase. Tanto que eu estive de quase. Tanto que eu Não, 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 não